Fala galera, boa tarde, boa tarde a todos, a todas que nos assistem aqui pelo Gran Cursos Online. Quem vos fala é Jefferson Bogo, professor de informática. Eu tô mexendo aqui nas janelas, é, unindo tudo aqui. E vai lá, vai entrando aí, vai dando o seu alô. Bom, para aqueles que não me conhecem, eu sou professor de informática aqui do Gran Cursos Online e sou policial militar há 19 anos aqui. Trabalho em uma tropa especializada. Vamos lá então falar um pouquinho desse concurso aí da Polícia Militar do Rio Grande do Norte. O pessoal tá chegando meio da tarde, né? Hoje é quinta. Hoje é quinta, já é sexta, hoje é quinta-feira. Então, meio da tarde aí complicado, né? Eu sei que nem todo mundo pode. Mas, vamos lá. Deixa eu ver se meu celular tá no silencioso aqui para não tocar durante o nosso bate-papo. E vejam, isso aqui não é propriamente uma aula, né? A gente vai bater um papo aí, falar sobre o concurso, dar ideias. Tem tudo a ver com a minha carreira, né? Dar ideias sobre estudo. Sobre planejamento sobre a profissão, sobre vocação, que eu acho que é o tipo de concurso que não se faz para ver salário, coisa do tipo. Pode fazer para ver se gosta, pode. Mas tem que ter um mínimo de afinidade, né? Eu penso isso. Beleza? Bom, vamos lá jogar na tela aqui, então PM Rio Grande do Norte, banca definida. E vamos lá, vamos as novidades e aí o que que eu faço a partir de agora? Bem, já era para você estar estudando, mas caso não esteja, caso pretenda começar agora, vamos ver o que, que você deve fazer então, qual que vai ser o seu norte, qual que vai ser a sua diretriz, tá? A partir desse momento. Vem comigo então, esse cara que tá aparecendo na tela aí sou eu. E aqui eu deixo meu Instagram, quem quiser me seguir, cola lá no Instagram, beleza? Vai ser uma honra tê-lo, tê-la comigo lá na minha rede social. Bom, vamos lá então, vamos às novidades. Banca definida. Gabinete do Comandante-Geral. Termo de dispensa de licitação 05 de 2022. Aí o número do processo SEI, objeto, é, contratação de instituição especializada, prestação de serviço técnico especializado. Na organização, planejamento e execução das fases do concurso público para ingresso no curso de formação de oficiais. Vou explicar o que é isso, tá? O valor do contrato, o contrato... Instituto Brasileiro de Formação e Capacitação. Então nós temos aqui ó. IFC, I, IBFC, tá? É a nossa banca aqui. Bem, então primeira coisa que eu acho que é necessário, primeira coisa aqui que eu acho que é necessário é explicar, para quem não sabe, claro, né? Nem todo mundo que vai ou pretende fazer um concurso desse, tem a noção, ok? Vou falar, Ricardo, baseado no último edital, beleza, Daniel? É, CFO é isso, tá, cara? Curso de Formação de Oficiais, CFO. É o curso de oficiais, beleza? Curso de Formação de Oficiais, CFO. Então vamos lá. Para aqueles que não têm noção, pelo visto aí, pelo visto o Ricardo e o Daniel já estão mais inteirados, mas vai que alguém caiu de paraquedas, né? E muita gente acabou virando oficial nas polícias em geral aí, meio que sem saber para onde estava indo. Beleza, não tem problema. É uma excelente carreira, tá? E vamos lá. Nós temos nas polícias militares dois quadros: o quadro das praças e o quadro dos oficiais. Hierarquicamente, a gente pode dividir assim: as praças e os oficiais. Hierarquicamente, os oficiais estão acima das praças. Tem como função precípica da, da própria carreira a de comandar as tropas, tá? A de comandar e de gerir as tropas. Bem, então vamos lá. As praças. O cara entra como soldado de segunda classe. Aí ele vai depois do curso de ação, a soldado de primeira classe, cabo, terceiro sargento, segundo sargento, primeiro sargento, subtenente ou suboficial, encerrando aqui as graduações das praças. Acaba. Isso vai se dar essa progressão por tempo ou por prova ou as duas coisas, a depender do estado. Não sei como é que é no estado de vocês. Aqui é só por tempo, tá? ou por ato de bravura, quando você faz alguma coisa fora do normal, do tradicional, então é promovido, pode ser promovido, né? Beleza? O quadro dos oficiais, você entra como cadete, normalmente são dois ou três anos na academia, você é cadete do primeiro ano, segundo ano, terceiro ano, promovido, ao final, aspirante a oficial. Aspirante a oficial é uma, uma praça especial, não está ainda necessariamente no quadro de oficiais. É, necessariamente não, não está no quadro de oficiais, ele é uma praça especial. Depois ele é promovido em média seis a sete meses ali, mais ou menos, a depender do estado. Ele é promovido a segundo tenente. Então, ingressando no primeiro posto, praças, graduação, oficiais, posto, posto de segundo tenente, primeiro tenente, capitão, major, tenente coronel e coronel, o coronel ful que a gente fala, ok? Bom. Explanando isso, agora vamos falar um pouco mais sobre o concurso e detalhes do concurso lançado aqui, beleza? Vou falar aqui, vou falar aqui, Nicole, Nicole, chegando meu CFO, em nome de Deus, amém, vamos lá, tá? Vamos falar aqui, estilo da banca. O Instituto Brasileiro de Formação e Capacitação é considerado uma banca de nível médio, que elabora questões diretas e objetivas, evitando as famosas pegadinhas. Isso aqui eu concordo e ratifico, como professor. O conteúdo programático é abordado de forma bastante inteligente, em que é utilizado os temas mais importantes para cada cargo. A abordagem das questões segue o mesmo esquema, cobrando conteúdos relacionados ao dia a dia do cargo público almejado. Em regra, as provas da IBFC são formadas por questões do tipo de múltipla escolha, sendo quatro ou cinco alternativas. Quando há aplicação de provas exclusivas, ela é feita por meio de uma redação. Os temas mais recorrentes são os atuais e a cobrança de algum conteúdo contido no edital. Então, a gente tem aqui um, um geral né, sobre o coisa. Agora, sobre o certame. O concurso PM Rio Grande do Norte terá como banco organizador o Instituto Brasileiro de Formação e Capacitação, IBFC. Além disso, a contratação da banca visa o provimento de vagas para ingresso no curso de oficiais PM. São, aqui provavelmente, né, é, deduzo eu, o quadro de Oficiais combatentes, né? porque temos oficiais médicos, oficiais músicos, e os oficiais combatentes são aqueles que vão efetivamente para a rua, principalmente início de carreira, tenente, né, até capitão, eles vão atuar diretamente aí, comandando viaturas, comandando é, é, frações de, de, de pelotão, comandando é, o, o efetivo de dia, né, que é o famoso oficial de dia, o CPU, dependendo do local. Aí. A expectativa agora fica pela produção e publicação do edital. Ainda não há mais informações oficiais sobre vagas que devem ser ofertadas pelo concurso da PM Rio Grande do Norte, de oficiais. Então, gente, é o seguinte. Temos a banca. O que você vai fazer agora? Eu não sei, honestamente falando, eu não sei quem fez o último concurso. A, a, a Nicole, o Nicole, Nicole, deve ser Nicole, perdoe-me aí a pronúncia. Está é, mais por dentro? Fale, por favor, quem foi que fez o último concurso. Se foi a EBFC, ótimo, maravilha. Não foi, não tem problema pega as últimas provas da IBFC, pega os conteúdos abordados, mesmo por outras bancas, no concurso ou nos concursos de oficiais da PM do Rio Grande do Norte, e vê, tem uma base de quais são as matérias que sempre caíram. Por exemplo, português, sempre caiu o direito penal, sempre caiu o direito administrativo, e começa a estudar essas matérias focado no modo de cobrança da IBFC. Se foi outra banca que fez, ah, mas é outra banca que cobrava assim, não interessa. Né? Não interessa. É a mesma coisa que você começa um namoro novo, e chega pro, pro namorado atual, para namorada atual, e fala, ah, mas minha ex gostava assim. Vai apanhar, né? Aí vai caçar briga. Não interessa como é que o ex gostava ou fazia algo, não gostava de sair, gostava, não interessa, é o atual, entendeu? Que comanda a parada. Então veja agora qual é, o quais são, já tem aqui algumas dicas do método de cobrança do BFC para você planejar seu estudo. Comece planejando, dividindo as matérias e estudando todos os dias. Nem que seja um pouquinho, tá? Não precisa ser uma coisa drástica. Ninguém começa estudando duas, três horas de uma vez. Dá conta? Ótimo. Comece com meia hora? Beleza, tá? Uh, olha aí, ó. Nicole tá podendo de tudo. Muito obrigado pela sua presença aí na live, tá me ajudando pra caramba. Depois eu vou dar um brinde pra sua. Brincadeira, que eu não tenho brinde nenhum. Eu ah, tô, tô brincando. O brinde é meu agradecimento, que eu não tenho brinde, nem, nem caneca eu tenho pra dar. Tem um copo aqui. É, o subcomandante já falou quais são suas matérias. Então, cara, vocês estão com a faca e o queijo na mão. Quem quer ser oficial da Polícia Militar do Rio Grande do Norte, tá com a faca e o queijo na mão. Jesse, não, mesmo você explicando ali as praças e oficiais, eu ainda não tenho muita noção do que vem a ser o, o trabalho em si de oficial. Cara, é um policial. Antes de mais nada, ele é um policial. Hierarquicamente ou administrativamente, ele tem a função de comandar, de gerir. Mas na rua ele é um policial, como qualquer, como um soldado, cabo, ele é um policial, tá? Vai comandar dentro, administrativamente, ali a sua viatura e tal, mas na rua ele é um policial. Para a população, não interessa quem está atendendo, se é um coronel um soldado. Ele quer que o problema seja resolvido, o bandido seja preso, é, é, o ex-marido que está ameaçando ali, na situação de Maria da Penha, né, seja afastado ou preso, conforme o caso. Então, a hierarquia para ele não interessa, tá? Mas internamente eu sugiro que você converse com pessoas, se você tiver proximidade, veja vídeos e tome a sua decisão baseada, né? Se você não tem a mínima ideia do que é ser policial e o que é ser um oficial na polícia, que eu falo assim, cara, ganha mais. Claro, proporcionalmente ele tem muito mais responsabilidade e muito mais trabalho, principalmente administrativo. Beleza? Então as diferenciações. Vamos ver o que a galera está falando aqui. Fábio Henrique. Uh, boa tarde, Bogo. Essa aula serve para o não, cara, aqui não tem aula, não, é só um bate-papo falando do, do concurso, beleza? Mas parabéns aí pela quantidade de, ca... de questões aí na PC São Paulo. Tava no aulão? aulão a gente mandou ver aí, hein? Guilherme, quando estarão disponíveis aulas específicas para o CFEO? Ó, assim que sair o edital, um, um novo curso vai sendo formado, tá? Assim que sair definitivamente o edital, beleza? Embora já tenha sido ditas as questões, nós precisamos do edital. Então ele vai ser baseado, as aulas são baseadas no último edital ainda. Como eu falei, cabe ao aluno, cabe ao aluno, não é porque eu comprei o curso que eu vou esperar tudo do curso. Claro, nós temos a obrigação contratual de fornecer, não é isso que eu estou falando. Vamos entender. O que está sendo fornecido agora é baseado no último edital. O que, que eu, aluno, posso fazer? Olhar as últimas provas, principalmente as provas da banca, se não foi ela que fez o último concurso, e ver quais são as matérias que normalmente ela cobra. Pegar essas matérias e começar a estudar. O português, cara, já pode estrinchar. Pode fazer provas de português da BFC, pode fazer provas de direito penal e aquelas matérias que você tem certeza que vai cair de acordo com a IBFC, tá? Uh, Samuel pagou mensagem. Só o brinde que eu digo quando o edital vai ser publicado e é mais informações, inclusive os detalhes sobre de Essa aí tá por dentro de tudo, né? Ainda tá chantageando o professor. Vou bloquear você no canal aqui, okay? aí. Brincadeira. Fala aí, manda os manda, manda spoilers aí, né? Não são informações oficiais, mas a gente passa aqui a título de curiosidade, óbvio, né? Se forem, no mínimo, pressupõe-se verdadeiro. Existe algum curso disponível para iniciarmos os estudos? Sim, já temos o curso lá. Não encontrou, Guilherme? Vou pedir pro pessoal da coordenação, se tiver na escuta aí, né, o operador aí, se tiver o link do curso, por favor, joga aí pra gente no bate-papo, tá? Dá uma agilizada aí. Talvez não esteja tão fácil de ser encontrado, alguma coisa. Vamos tentar te ajudar aí, beleza, Guilherme? E, e daqui a pouco eles vão colocar o um link aí pro telefone, a parada toda aí. Aí você tenta entrar em contato lá pelo WhatsApp, pelo e-mail, pelo dá um grito lá, beleza? Então, taranã... A expectativa agora fica pela produção e publicação digital. Ainda não há mais informações oficiais sobre vagas que devem ser ofertadas pelo curso PMRN e oficiais. Beleza. Último concurso. Agora tem as informações que eu queria. Ó, tá? A banca foi ESPP, então não foi IBFC, óbvio, né? Foram 40 oficiais, gente. A quantidade de vagas para oficiais é bem reduzida em relação ao soldado. Soldado, normalmente, a média né, nacional, é, são 800 vagas, 1.000 vagas. Em São Paulo, que é um pouco fora do padrão, são 2.700 vagas, tá? E o ano, caraca, o ano foi 2005, então não tem mais tenente na polícia aí não. Não é possível. 2005, cara, eu sou ruim de conta, mas são 17 anos, é isso mesmo, produção? Se não é raro aqui, se ninguém cometeu um equívoco. É, Nicole, Nicole, fala bem, Nicole ou Nicole? Tô... Fernanda, pronto. Fernanda, fala para mim, foi 2005 mesmo? Você que sabe tudo aí. 2005, gente, porque é o seguinte: esse material aqui não sou eu que faço. Eu acabei de terminar uma live, levei minha filha ao dentista, voltei e comecei. esse aqui eu recebo. Esse material pronto, eu não vou mentir. Então as pessoas podem cometer erros, né? Eu tô achando muito tempo, cara. Muito tempo, tá? Olha, a Nicole trouxe aí a autorização. Foi para ser pelo menos, viu? Porque 17 anos sem concurso, cara, 132 vagas é nada, é nada. Não tem mais tenente. Se brincar, não tem mais nem capitão lá, né? Todo mundo já é major, tenente-coronel. Cara, 17 anos é no mínimo tempo que cara chegar a capitão, tá? No mínimo a capitão. Beleza? Olha, então eu acho que não tem mais capitão, não tem mais tenente nessa parada aí, não. Mas vamos lá, né? Vamos, vamos embora. Se foi isso mesmo. Requisitos: Isso aqui é muito pouco provável, é pouquíssimo provável que venha mudar, tá? Ter no mínimo 1,65 de altura. É, eu acredito que isso aqui seja só para né? normalmente para mulher é 60. Ter no mínimo 19, ó, oh, curiosidade, né? Normalmente o mínimo é 18. E no máximo 30 anos de idade, completos até 31 de dezembro de 2005. Isso aqui, ó, foi do último concurso, né? Então vamos ver se houve alguma mudança na legislação. É, a Nicole está falando que foi 2005, tanto que o curso de formação vai ser feito por tenentes de outros estados. Olha aí, tá vendo? Cara, não tem mais tenente aí. É, literalmente, aqui em Brasília ficou 4, 5 anos aí, deu uma vacância enorme de tenente. Agora que estão saindo tenentes, das, tenentes da academia aí, mas tá tá escasso ainda, né? Bom, é, então a gente vai essa idade aqui que seria, supondo que seja 30 anos, ela vai ser necessária até o ano, supondo que o edital mantenha essa regra, né? Até o ano, vamos supor que sair no edital esse ano, até 31 de dezembro desse ano, tá? Mas vamos esperar o edital para não sofrer. Eu não sofreu por antecedência, haver concluído o ensino médio ou equivalente, devidamente comprovado por meio de diploma. Isso aqui foi em 2005. A Nicole está falando aí que já tem uma mudança, né? E aí já está sendo exigida em nível superior em direito. Mas calma, eu não tenho essa informação, tá? É, vamos esperar sair o edital, vamos esperar sair informação a mais. Isso aqui que eu estou falando para quem chegou agora são informações do último concurso que foi em 2005. Ah, não é desse novo agora, beleza? Então não é, não é requisitos cobrados em 2005, beleza? Bom, as atribuições, que é ser um policial, né? Assumir funções de comando e chefia de frações de tropa, é aquilo que eu já havia comentado, do âmbito administrativo e operacional, materializando a atividade fim da polícia militar, policiamento ostensivo, geral e a preservação da ordem pública através de emprego preventivo e ou repressivo, o respeito aos direitos humanos, objetivando proteger a incolumidade física das pessoas e os bens públicos e ou privados contra qualquer ato delituoso, dirigir, coordenar, fiscalizar e controlar a segurança externa de penitenciários, que é atribuição da polícia militar, tá? Policiamento de trânsito nos municípios conveniados, como também o serviço de patrulhamento florestal, prevenção e combate a incêndios e busca e salvamento, é. Para quem não sabe, tudo isso aí, né? Nós temos, atuamos em todas as áreas: ambiental, trânsito, aéreo, cavalaria, cães, polícia especializada, tem, tem de tudo dentro da polícia, né? Eu costumo falar que é uma empresa gigante, você pode escolher aí para onde você quer ir. Bem, então, lá as fases do concurso: exame intelectual, de saúde, avaliação de condicionamento físico, o famoso TAF, né? E o curso de formação de oficiais, que é eliminatório e classificatório. Gente atenção aqui ó tá quem quer ser policial militar concursos que tem o TAF a preparação começa o quanto antes principalmente para quem está sedentário eu vejo muitas pessoas fora de forma não tem problema nenhum estar fora de forma é uma opção mas se eu quero fazer um concurso que tem um teste físico eu vou ter que me preparar para aquilo tá então você tem que começar a se preparar e mesmo quem está aparentemente em forma né eu posso estar magro hoje mas eu estou to totalmente fora de forma porque eu estou dois três meses parado né em razão de problemas de saúde que eu estava investigando e tal, então parado hoje para correr tem um treco, né? Recentemente eu tive covid aí junto ao bolo do, né, de coisa. Cara, se eu for fazer é, teste físico hoje, bem provado que eu reprove, né? Normalmente no meu dia a dia, normal, eu mantenho uma atividade física constante. Eu faço musculação, eu treino jiu jitsu, eu corro, nada exagerado, nada demais, mas umas duas três vezes por semana eu faço uma dessas atividades ou todas elas. Ok? Então tem um condicionamento razoável. Agora, se eu for fazer, por exemplo, barra, barra não é um exercício constante na minha vida. Embora eu seja militar e tudo mais, eu não costumo treinar barra. Então hoje, meu limite de barras deve estar baixo. Para quem está sem fazer nada, não faz barra. Pode acreditar em mim, não faz, não faz. Você pega lá. Para quem está habituado, faz as suas barras. Quem não está, não faz. Gente, o tanto de pessoas que reprovam no teste físico não é brincadeira, mas eu estou falando isso. Alguns vão me ouvir, vão cair de cara nos livros, vão estudar, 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 vão passar em tudo e quando chegar no teste físico, infelizmente, vão reprovar. Tá? Essa é a verdade. Porque não vão fazer o que deveria ser feito. Beleza? Bom. Uh, olha, a Maria está curiosa, Nicole. Fala aí para a gente. Isso aqui ainda da última prova, tá? Repetindo aqui, isso aqui, 2005. As questões de múltipla escolha abrangeram conhecimento e domínio. conhecimentos, domínio de conteúdo, interpretação adequada às situações apresentadas. E cada uma delas teve cinco opções de resposta, das quais apenas uma era correta. Cada questão objetiva valeu dois pontos e a prova subjetiva valeu, no máximo, quatro pontos. Então, isso aqui foi cobrado no último concurso. Não adianta a gente ficar batendo cabeça aqui. Vamos esperar o edital para ver quais serão as matérias, qual vai ser o. A cobrança específica lá. tá? Prova de língua portuguesa, 15 questões, peso 2, 30, questões subjetivas foram 3, totalizando 12 pontos. Literatura brasileira foram 5, peso 2, e subjetiva com peso 4. Ó. Foi bem pesada, né? Mas foi critério da banca. Aí teve uma prova de redação, também não vou ler aqui, Ter 20 pontos no máximo, tá? Isso é só para ter a noção do último concurso. Como a banca não é a mesma. E nós temos 17 anos de lacuna. Gente, não adianta ficar se prendendo nisso aqui. Muita coisa vai mudar. Muita coisa vai vir atualizada. Então, vamos nos preparar para o novo. Ver as últimas provas da BFC O que ela tem cobrado. Quais são os níveis. É, já tem os bizus lançados aí, né? Como a Nicole tá sabendo de muita coisa aí. É, outros podem ter acesso a essas informações. Provavelmente nas redes sociais hoje, né? É muito mais fácil você ter contato. É, com a empresas, a polícias, de um modo geral, órgãos do governo, dá uma olhada nas redes sociais, informações devem ter saído lá. Né? Isso que ela falou do comandante geral, ali do subcomandante geral que falou das matérias, ele deve ter dado entrevista, provavelmente publicado nas redes sociais, na página da Polícia Militar, daí, tá? Então não custa nada dar aquela assuntada, dar aquela procurada, tá bom? O conteúdo, tá? Não vamos ler isso aqui. Exame de saúde. Muita gente me pergunta, olha só. Jefferson, tenho um problema oftalmológico, tenho tanto de astigmatismo, tanto de hipermetropia, sei lá, se tem isso, né? E outras coisas lá. Cara, pega o último edital, vai ao seu oftalmologista e pergunta: eu "Posso fazer esse concurso?" Porque as exigências médicas essas quase não mudam. É muito raro, tá? Então já dá pra você ter uma base, para você não perder tempo de começar a estudar e desprender tempo de uma coisa que você não vai nem poder fazer. Tem um problema é, ortopédico, fez uma cirurgia no joelho, alguma coisa do tipo. É, tá na dúvida se vai poder fazer o concurso? Mesma coisa, edital ortopedista. E assim para cada especialidade, tá? É, não tem novidade aqui. Exame de avaliação. Vamos ver o que foi cobrado no último, tá? Corrida à distância em 12 minutos. Isso aqui é mais ou menos tradicional. Tração em barra física também é tradicional. Flexão de braços com apoio também tradicional, ou seja, sempre é cobrado, né? Flexão abdominais, também tradicional, e salto em altura. Isso aqui já não é tão recorrente. Pode ser que venha, pode ser que não. Esses outros aqui vale a pena todos treinar. tá? Todos já podem ir treinando. Salto em altura e deixa que se vier, você treina. Bom, quesito. Aí fala aqui do teste. Tra tração de barra fixa, tempo mínimo, desempenho mínimo ou tempo máximo. Duas repetições. Aqui não fala se é homem ou mulher. Então vamos considerar que é para os dois. É, abdominal. 20 repetições ininterruptas. Não pode parar. Flexão de braço sobre o solo. 10 repetições. Então não fala os critérios aqui para mulher se tem apoio do, do joelho ou não. É, acredito que no edital tem que vir especificado. Corrida. 1.500 metros em 12 minutos. É, não fala de novo se é homem ou mulher. Acredito que esses índices aqui parecem. Ser de mulheres, tá? Salto em altura um metro. Beleza? O curso de formação. Curso de formação de oficiais da PM teve duração, ó, de três aninhos da sua vida. Por tempo integral e foi realizado na Academia Policial Militar em Natal. Rio Grande do Norte. Ok? Então, fica ligado. Você que não é de lá, vai ter que se mudar. Lá tem alojamento, normalmente, né? Você vai ficar internado lá e sendo liberado aos finais de semana, às vezes. O candidato que frequentou o curso teve sujeito a dedicação exclusiva por tempo integral, com atividades que puderam se, se desenvolver nos horários de uno e noturno, inclusive aos sábados, aos domingos e feriados. Cara, é diretão. Tá? É... A PMO a Nicole trouxe mais informação. É bem rigorosa o exame médico. Toxicológico para soldado foi janela de seis meses. Então vai ficando limpo logo. Né? É... Planos para o concurseiro. Gran Curso, se tiver alguém me ouvindo aí. Traz, se tiver o link desse curso, por favor, tem gente querendo aí, tá? O link para esse curso aí, se o diretor estiver ouvindo e puder passar para alguém da coordenação, eu agradeço. Se puderem colocar o link desse curso. E se rolar um cupomzinho de desconto para a galera que está aqui ao vivo, eu sei que quinta-feira à tarde não é todo mundo que pode estar, tá, também é legal. Coloca aí, taca aí um cupomzinho de desconto aí, para nós, hein? Que tal? Vamos embora. Enquanto estiverem frequentando o curso de formação de oficiais. O aluno oficial PM fez jus a uma remuneração correspondente ao seu cargo. Então ele vai a cada ano ganhando um salário, tá? Que é bem menor do que o salário final, mas pensa o seguinte: você está ganhando ali naquela época para estudar. Você está ganhando para ser aluno, literalmente, né? Você ganha para ser aluno. Então eu penso assim, bom demais. Enquanto outros cursos de formação aí de outras polícias, lógico que não duram tanto tempo, mas geralmente as polícias civis tal, Não tem remuneração durante o curso de formação. E outra, desculpa, não tem a garantia que você vá ser chamado depois de curso de formação. Tá? Você pode fazer, aconteceu com o meu irmão na Polícia Civil de Santa Catarina, ele fez o curso de formação, concluiu e ficou esperando dois anos para ser chamado. Polícia Militar não tem isso, mano. Você incorporou, você já é policial militar, formou, já é promovido. Se você concluir com isso. óbvio óbvio né? Beleza? Então vem com o tio Bogo aqui, vamos embora. Uh, -tá. Então as disciplinas que foram cobradas lá também não vou bater cabeça aqui, são 17 anos, cara. São 17 anos. E aqui assinatura limitada, 150, se você quiser fazer sozinho, solito. Se tiver um amiguinho para dividir, 104 para cada um. Se tiver 4 amigos, 77 para cada um. E se você tem renda familiar até 3 salários mínimos, ou está desempregado, ou recebe auxílio emergencial, Entra lá no site que tem assinatura lá, familiar, se não me engano, ao social, alguma coisa assim. Que é um precinho bem, bem, bem camarada, tá? Para quem atende esses requisitos aí. Você vai mandar uns comprovantes lá e tal, e vai fazer a sua inscrição com preço especial. Nós temos aqui a garantia de complementação. Então, para quem está em dúvida, se eu comprar agora, mudar o edital todo, vai ser garantida a complementação do seu conteúdo. Você tem um fórum de dúvidas. Um cronograma de estudos personalizado, recursos para anotações prático e moderno, e um monitor desempenho com indicadores sobre a sua preparação, tá? Ele vai te mostrando lá em gráfico quanto você já concluiu do curso, qual é a sua média em cada matéria, o quanto você precisa evoluir ali, muito legal. Você vai ter acesso a um banco de dados com 1,7 milhão de questões. Acelerador de vídeo em até quatro vezes, áudio aula para downloads, então você vai poder ouvir as aulas em qualquer lugar. Certificação gratuita de conclusão após conclusão do curso e download das videoaulas para você assistir aí onde você puder assistir, com a namorada no sistema e coisa do tipo. Conheça o nosso blog, o nosso site, as nossas redes sociais também, dá uma olhada lá, estamos com mais de 2 milhões de seguidores, tá? E para quem quiser novamente me seguir no Instagram, novamente porque eu coloquei no início, né, quem quiser me seguir. No Instagram. Vou deixar aqui minha rede social. Se eu puder ajudá-los em algo mais, tá? Que eu saiba que eu posso ajudar. Eu não sei nem metade do que a Nicole sabia aí, mas ela entrou aí para colaborar. Agradeço fundo do meu coração. Gente, era isso. Bate-papo é isso. Banca definida. Hora de sentar, montar o planejamento de estudo e parar. Um desculpa ah mas não serve de tal ah mas eu posso dar algo que não vai cair ah mas isso ah mais aquilo eu sei que cada um tem uma realidade e às vezes dentro da sua realidade como esses dias eu postei no meu Instagram algo tipo quem quer dar um jeito quem não quer arruma desculpa e aí uma senhora apareceu lá que era mãe de dois filhos de gêmeos e tal e na realidade dela não cabia estudar eu falei não estude mantenha-se no seu na sua é, tarefa de ser mãe que é muito puxada e, gente, ela não dá conta pelo momento de vida dela, pela situação que ela vive. Ok. Ah, mas a fulana tem dois filhos e estudou. Outra realidade, outro momento, outra cabeça. Cada um é cada um, tá? Então, a ah, fulana passou com dois meses. Ótimo pro fulano. Talvez você precise de mais tempo, talvez de menos. Não sei. Ah, mas viva a sua realidade. Enquadre-se na sua realidade. É igual esse quesito que fala assim, ah, mas tem gente que tem muito menos que você é feliz. Legal, ele consegue a felicidade naquilo que ele não tem. Ótimo, né? Eu tenho tudo e não estou feliz. Então procure a razão dessa não felicidade e tente encontrar a sua felicidade. Não olhar para o lado, como muita gente fala, né? Olha para lá. Não, cara, olhe para você. Pode se comparar no sentido de, Pô, o cara é feliz, eu não sou. Né? De tentar entender isso, pode, claro. A gente tem que sempre estar tá se autoanalisando. Beleza? O Grancu já atualizou as matérias, está correta. Agora tem outros cursinhos que estão com as antigas. Fica de alerta. Olha aí, a Nicole tá fazendo propaganda de graça. Não fui eu. E se ela falar, a mulher que sabe tudo aí desse concurso, né? Eu, eu nem, nem, nem ouso nem atrevo tá, a entrar. Então é isso, gente. Chega de mimimi, chega de desculpa. Quem não está com desculpa, ótimo. Quem está esperando alguma coisa, não sei o que está que esperando, comece. Um milagre, de repente. Ah, Gerson, mas eu não tenho dinheiro para comprar o grande curso online. Mesmo não me enquadro nessa situação aqui, né, de ter uma assinatura mais barata. Mas aí não dá, não dá, não cabe no meu orçamento. Estuda sem cursinho. Ah, o cursinho facilita pra caramba, é bom pra caramba. Tem muitas ferramentas que você viu, fórum de dúvidas, sei o quê. Mas não é condição total para você passar. Não, absolutamente. Você consegue. Nós temos muito material gratuito disponibilizado na internet, videoaulas, aulas, é, PDFs para download de graça. É melhor estudar com orientação, com... é muito melhor. É muito melhor. Não dá, meu amigo. Faça o seu melhor com a sua melhor condição que você tem no momento, tá? Até que você tenha mais para poder fazer melhor. É o que diz o Cortella e eu concordo com ele. Terá Grandicas Rio Grande do Norte, Ana? Não sei, mas se tiver seria bom, hein? Ó, dá um pulinho no Rio Grande do Norte seria uma honra estar aí com vocês aí. Beleza? Não sei isso. Aí quanto ao Grandicas eu não sei. Eu não sei nem se eu vou ser convidado. Não sei nem se vai ter minha matéria. Então é muito muita coisa para não saber, tá? Não sei. Realmente eu não sei. Bacana? Gente, era isso. Alguém mais alguma dúvida? Né? Devido ao delay aí, eu vou jogar aqui na tela. Vou tomar água, que acabou, por sinal. Uh, professor Danilo Abrantes, grande, mais completo do mercado. Obrigado, Danilo. Obrigado aí pelo feedback, né? Fico feliz né, que vocês estão aí, livre, espontaneamente, falando bem. Às vezes aparece gente falando mal, mas faz parte, né? Não somos uma empresa, ninguém agrada a todo mundo. É, Elder não tenho essa informação porque não saiu ainda. Segundo a Nicole, que tá aí super inteirada de tudo, é, vai ser exigido direito para esse concurso, mas é uma informação extraoficial, tá? Não vamos tomá-la ainda como algo definitivo, tá OK? Tem gente que vai ouvir isso, vai parar de estudar, de repente não é o que, tá? O que vai ser. A ah, não tem essa informação, não foi colocado material, então não temos nada oficial, como eu falei. Dá uma olhadinha nas redes sociais da Polícia Militar aí, né? Dá uma assuntada, vamos dizer assim. Tenta, de repente, até contato com eles, que eles façam informação, a gente tem esse milindre, né? Eles têm um lado, é, é, todas as polícias, elas têm, às vezes ela não vai conseguir responder todo mundo, mas tem publicações, alguma coisa aí, tá? Uh, tomara que você vá. Tomara, né? Tomara, tomara, beleza? Gente, então é isso aí. Fico por aqui, despeço de vocês. Um abraço, tio bobo e até a próxima, se Deus quiser. Valeu!